amigos, eu sou a Dinha Sobral e no vídeo de hoje, gente, vai ser um vlog pra vocês acompanharem o meu dia. E hoje vai ser um dia muito especial que a gente vai descobrir, vocês vão comigo, pra descobrir o sexo do bebê da minha amiga. E hoje vai ser o chá de revelação e aí a gente vai organizar tudo. E aí eu vou organizar junto com a minha cunhada, que é a Cleide, e a gente vai contar tudo, vai ser tudo surpresa pra mais tarde, mas eu vou mostrar tudo pra vocês no vídeo. Antes da gente começar a mostrar esse dia incrível, maravilhoso, já se inscreve aqui no canal, já deixa um like. Por quê? Porque a gente é brother, cara. E aí tu vai lá no Instagram e me procura, @DinhaSobral. Por quê? Porque sou eu. E lá a gente pode conversar e tudo mais. Tô destruída? Tô sim. Tô com óleo no cabelo que era pra hidratação. E aí eu já fui caminhar hoje, tô com esse óleo no cabelo. Tá uma maravilha. Mas aí eu vou lavar o cabelo agora, vou mostrar tudo pra vocês durante o dia. Vou lavar o cabelo, fazer uma hidratação. E aí vou voltar aqui pra fazer uma maquiagem correndo. Porque vocês sabem que quando é dia de vlog, se arrume comigo sempre... Gente, é incrível o quanto eu consigo... me atrasar pra fazer as coisas. É incrível isso. Eu consigo me atrasar sempre. Eu fico esperando a hora de me atrasar. Inclusive agora eu tô fazendo isso, aquela louca. Mas eu vou lá tomar banho rapidinho, fazer uma hidratação no meu cabelo, tirar esse óleo e volto aqui pra mostrar o dia pra vocês, tá? Não repara, porque, gente, se eu já apareço cagada aqui no dia de vídeo normal, imagine dia de vlog. Vlog é tudo cagado mesmo. Então, espero que vocês gostem e bora começar esse vídeo. Tchau! Não repara a iluminação do vídeo, nada disso, porque tá tudo destruído. Eu vou tirar só a maquiagem aqui antes de tomar banho, porque eu esqueci. E aí, tá daquele jeito, né? Aí eu vou tirar a maquiagem, já vou jogar um gel de limpeza na cara. Meu Deus, gente, que isso? Outro ano fica, gente. Que... obrigada. Muito gentil da sua parte. Passei o gel de limpeza na cara, por isso que eu tô com a cara assim. E aí, o que que eu vou fazer? Vou tirar esse aqui do rosto lá no banho mesmo. E aí, depois, eu volto aqui já com a cara lavada, com o cabelo limpo, tá? Tchau. Gente, liguei uma luz aqui no quarto e eu ia fazer a maquiagem agora, né? Como eu falei pra vocês. Só que eu fui tirar a maquiagem do meu rosto e meu olho tá muito irritado, olha só. E aí, eu fiquei com medo de fazer maquiagem. Então, não vou fazer maquiagem. Eu vou passar um hidratante no rosto, só. E vou botar um óculos na cara. E é isso, porque não dá. O hidratante que eu uso, já mostrei pra vocês, é esse daqui, ó. Gente, agora meu celular foca. Depois eu vou contar a história do celular pra vocês. Hoje não, mas no próximo vídeo eu vou... No próximo não, vou aproveitar, tipo, a próxima, porque aí eu não consigo e aí vocês ficam tipo... Ah. Então, eu vou mostrar pra vocês. Num vídeo aí. Mas esse é o hidratante que eu uso, que é o pele normal mista. E... vou usar ele. Não repara, botei a toalha ali, porque eu acabei de tomar banho, botei a toalha no guarda-roupa. Tudo bom. Vou botar um pouquinho de hidratante no rosto e vou embora assim. Porque no caso, eu tô só... E outra coisa. Eu já passei, já finalizei o cabelo, né? Mas não fiz nada demais, não. Finalizei ele. Botei creme na mão. Um gel. E... amassei, só isso. Na verdade, agora eu já nem tô mais atrasada, mas tudo bem. E aí eu vou poder começar aqui com vocês. Finalizei o cabelo. E vou esperar só a Thaís vir me buscar pra gente poder ir lá fazer o exame. E aí eu preciso contar pra vocês que o exame tava marcado pra Caxias, não mora aqui Caxias, sabe? E aí deu ruim lá com o médico dela. E a gente vai ter que fazer o exame lá em Ipanema. E ela tá muito nervosa. Então eu não sei se eu vou conseguir filmar no carro, mas vou fazer isso tudo pra filmar. Se ela tiver à vontade, eu vou fazer um videozinho com ela, mostrando. Porque com certeza ela vai estar muito nervosa. Mas é isso. Eu vou mostrar o processo do dia pra vocês, tá? E enquanto a gente tá aqui conversando, batendo um papo, gente, vai lá no Instagram e me procura, @DinhaSobral. Porque lá a gente consegue conversar. Lá eu peço sugestão de vídeo pra vocês e tudo mais. Não sei se vocês estão me ouvindo direto, porque eu liguei o ar, porque estava muito quente. E aí tava tudo escuro aqui, eu botei uma luminária aqui, porque assim, a gambiarra, gente, ela tá presente na minha vida. Então, é isso. Já tô pronta, prendi o cabelo, porque tá um calor fora do normal. E aí a Thaís tá chegando aqui agora, e eu vou lá e vou mostrando tudo pra vocês. Tchau.
feliz, como é que tá o coração? Muito, muito, muito nervosa. Já tava ansiosa antes, agora chegando, sabendo que faltou 2 minutinhos pra saber o que que é. Eu tô super ansiosa. Agora a gente tá só esperando a Thaís ser chamada, que aí a gente vai saber. A gente vai saber, não. Eu vou saber. E a Thaís, no caso, não. A Thaís só vai saber mais tarde. E aí eu tô pensando em... Mas você acha? Eu posso te perturbar até lá. Não, a perturbar não seria do que eu vou falar. Entendeu? Que aí já é outra história. Cheguei em casa e vim comer rapidinho antes de falar com vocês, porque no caso estava com muita fome. A Thaís fez o exame já e aí eu tô com o resultado aqui, com tudo aqui bonitinho. Eu já sei qual é o sexo do bebê, gente, eu tô muito feliz. E aí eu tô indo na rua agora pra poder comprar as coisas de acordo com o sexo do bebê. Por quê? Porque hoje é o chá de revelação, então eu tenho que correr, porque eu tenho que fazer tudo isso. Já são, deixa eu ver, 5h46 e o chá vai começar 8 horas. Então eu vou correr e vou mostrando tudo pra vocês. Na rua já comprei um monte de coisa. Não tô mostrando pra vocês porque é correria louca, né? Então não vou mostrar pra vocês as cores das coisas e tal, porque tem que ser surpresa. Já fui na rua, já comprei balão, já comprei um monte de coisa pra poder fazer. O Saulo tá ali botando um papel branco na caixa de papelão, né? Pra poder... O pessoal não vê que é uma caixa de papelão e tal. Então eu tô ajeitando tudo aqui. Tá muita correria porque faltam alguns minutinhos pra eu chegar lá, no caso, já era pra eu estar indo pra lá. Mas tô acabando de fazer as coisas aqui, vou encher os balãozinhos, não vou mostrar pra vocês isso agora, porque né, tem que ser o negócio da surpresa. Então, daqui a pouco eu mostro mais coisas pra vocês, então, tchau. E eu acredito muito que Deus, ele tem um propósito. Deus, ele tem um propósito em tudo. Então, se for menino ou menina, é um propósito de Deus. Então, pra mim, o que importa é que meu filho seja saudável, que minha filha seja saudável. E vocês estão aqui pra se alegrar comigo, independente do que seja. Amém, gente! To protect your soul.